A Montanha Fantasma, versão brasileira PKS. A reserva, um lugar onde os humanos caçam livremente os animais. Esse lugar, localizado na savana, é onde o sangue e as lágrimas dos animais mancham a terra. A reserva, no entanto, existe em países da África. A taxa de licença para as grandes caçadas, a taxa de entrada na reserva, a taxa para caçar os animais. O grande jogo de dinheiro dos caçadores é assustador. Em primeiro lugar, temos que recolocar todos os animais que serão caçados na reserva. Em segundo lugar, iremos planejar como expandir a reserva. Expandir a reserva? Sim, isso mesmo. Olhem o mapa. É aqui que a selva e a savana se encontram. Podemos encontrar muitos animais por lá. É claro, muito bem pensado. Os caçadores ficarão felizes e nós faremos montanhas de dinheiro. Vamos ficar ricos, muito ricos, muito ricos. Quem está falando em dinheiro? O meu único objetivo é encontrar aquele leão branco. Que leão branco? Que leão branco? Oh, sim, agora me lembro. O esquadrão do helicóptero. Eles filmaram um leão branco. Ele libertou todos os nossos animais. Preciso pegar aquele leão. Antes de expandirmos a reserva, precisamos pegá-lo. Não vou deixá-lo interferir de novo. Tire suas mãos de mim! Eu disse tire suas mãos de mim! É bom me soltar! Se não tirar suas mãos, eu vou arrancar pedaço delas! É bom me soltar, eu já disse, hein? Lá vou eu! Seu estúpido, isso é minha luva! Você não é muito brilhante, não acha? Não pode superar um humano. Especialmente essa que vem chegando. Ela é durona. Muito bem, pode soltar. Minha nossa, que brutalidade! Ela é assustadora! Entendeu? Vá! Agora mexa-se! Jonathan, assei essas castanhas para você. Experimente, vamos. Obrigado. Mary? Mary? Mary! Hã? Foi só um sonho. Onde estará Mary agora? Oh, nada. Estou lavando o meu rosto. Onde está Kimba? Está com visita em casa. Visita? É sim, a tia de Kimba está lá. Sim, isso mesmo. Sou a irmã de sua mãe. É um prazer conhecer. Fico feliz que tenha vindo. Por que não apareceu antes? Ah? Sabe, você e Kimba nem parecem parentes. Tenho tentado encontrá-lo já faz algum tempo, mas infelizmente fiquei presa numa jaula do zoológico. Verdade? Então você fugiu do zoológico? Sim, sim, isso mesmo. Tudo o que eu pensava era como encontrar você para te dar uma coisa que a sua mãe deixou. Foi uma viagem muito difícil, Kimba, mas finalmente o encontrei. Deve ter tido muitos problemas. Mas estou tão feliz por você ter vindo. Sobre aquilo que a sua mãe te deixou, escondi na minha toca antes que me capturassem. Gostaria de ir comigo buscá-la, Kimba? Claro que gostaria. Eu posso ir? Bem, é que eu é bem... Estamos preocupados. Tia Eva, acha que eu e você poderíamos... Kimba! Trazê-la até aqui? Kimba! Daniel, o que foi?
É o Todonkibo. Está desaparecido. Ninguém o viu desde que saiu a passeio esta manhã. Isso é estranho. Ah, desculpem a interrupção, mas acho que o vi quando vinha para cá. Verdade. Em que direção ele ia? Parece que ia na direção da minha toca. Então vou procurá-lo agora mesmo. E como é caminho, também vou pegar o meu presente. Bucky, fique de olho nas coisas aqui, certo? Podemos ir agora? Sim, vamos. Foi um prazer conhecer vocês. Tome cuidado, Kimba. Hã? O Kimba, querido, vê alguns humanos cavando um buraco bem ali. Caminhe por aqui. Obrigado. Tia Eva, me ajude! Tia Eva? Quem é essa? O que você quer dizer? Eu jamais conheci sua mãe. Ai, por favor, depressa, me ajude. Vou ajudá-la se me disser a verdade. Eu digo. Então segure no meu rabo. Agora responda. Quem te mandou aqui e por quê? E você viu mesmo o Toto? Sim, está naquela armadilha. Ali? Agora você está na armadilha. Kimba! Kimba! Kimba, acorde! Kimba! Kimba! Acorde, Kimba! Onde estou? Feliz retorno, Kimba. Por enquanto. Cale-se! Faça o que eu mandar! Traidora, nem parece uma leoa. Diga o que quiser, Kimba, mas muito cedo sua preciosa selva será destruída. Te vejo mais tarde. Olha o que ela deixou. O que nós vamos fazer com isso? Tá bom, encolha-se. Conseguimos! Agora depressa, vá buscar os outros e traga até aqui. Tudo bem. Em frente, marchem! Rápido! Rápido! Você tem que ir o mais rápido que puder, Toto. Quer dizer que Kimba ainda não voltou? Uhum. Sabem, essa leoa parece meio suspeita pra mim. Ah, eu que pensei desde o começo. Eu também achei que as coisas cheiravam mal muito. Então, por que não pararam as coisas? Não há nada a fazer sobre isso agora. Eu vou procurar por ele. Meus dentes! Olhe, lá estão eles! Estou preso! Agora fale, onde está o Todo? É melhor você me contar, senão eu... Senão vai ser baleada pela Tânia?
Por quê? Eu paro se você abrir a jaula. De libertar, eu não. Está bem, você venceu. Eu vou abrir a jaula. Jonathan! Tome isso! Também está aqui? O quê? Quer dizer que não viu ele? Então você não sabe que eles saíram para destruir a nossa selva. Destruir a nossa selva? Agora é tarde demais. Então ninguém viu Kimba? Isso é terrível. O que faremos se formos atacados pelos humanos? Pense nisso. É agora, ali dentro. Olhe, vamos usar isso. Espera um pouco. É uma mensagem do governo. Aqui é a Tânia. O que aconteceu? Missão cancelada. Voltem imediatamente. Por quê? Pra quê? Alô, desligou. O que devemos fazer, Tânia? Voltar. Mas é bom haver uma ótima razão para isso. Isso deve funcionar por algum tempo. Vamos embora. Espere, por favor. Vão me matar se você fugir. Ela tentou matar você. Não posso deixá-la. Obrigada. Vamos. Enganei ele de novo. Olhada neste céu, por favor. Existe uma lenda de que a montanha fantasma aparece quando o céu está assim. Montanha fantasma? O que você sabe a respeito? Bom, quando as caçadas começaram, ela foi descoberta por um explorador francês. Sabe, ninguém jamais botou os pés nessa montanha e só poucos a viram. Está envolta em negro mistério. Sinistro, não acha? Temos tempo, segure-se no Kimba. Lá vai você. Obrigado, desculpe a mancada, hein? Quem está fazendo aqui? Veio nos dar as boas-vindas? Ei, cuidado! Quem acha que está fazendo? Mary? É a Mary! O que ela está fazendo aqui? Jonathan! Cuidado, Jonathan! Está tentando me derrubar, é? Não pode me enganar. Os humanos são muito mais inteligentes que os animais. Estão vendo? Afaste-se de mim! Agora vou te pegar! Quem é você? Sou eu, Jonathan. Você parece bem, Mary. Espere, não sou Mary. Sou Tânia, a filha do ministro da vida selvagem. Tânia é muito importante, é a diretora da reserva. Mary, você é a diretora da reserva?
Ele parece suspeito. Tirem esse homem daqui. Sim. Me deixe, Kimba. Eu sou má e nada senão uma traidora. Eu mereço morrer desse jeito. Não é verdade. Se não fosse forçada a escravidão pelos humanos, seria uma boa leoa. É muita gentileza sua, pequeno branquinho. Obrigada, Kimba. Honestamente, do fundo do meu coração. Hã? Eva! Em frente! Fique de olho nele! Kimba, como chegou até aqui? Tome isso, isso! Oh, não deixem eles fugirem! Kimba! Fogo! Rápido, atrás deles! Atacar! Vamos lá, vamos tomar a selva inteira enquanto avançamos. Faster, Kimba, faster. Faster, I say! What's happening? Snow in Africa, in the middle of the jungle? Both the hunters and the hunted gaze in amazement when before their very eyes a magic, mystical mountain comes clearly into sight. Montanha Fantasma! É a Montanha Fantasma da lenda! Oh. Pétalas brancas vindas parece do céu! Fantasma! Pétalas brancas, uma ova! Isso é neve! Está esperando o quê? Pegue eles! É um mamute! De covardes. E chamam a si mesmo de humanos. Mostro a eles todos. O mais firme que puder, Dodo. Cuidado! Pare! Não se mexa, Dodo. Está querendo brigar comigo? Não gosto de brigar, mas se me atacar ou qualquer um dos meus amigos, brigo com você agora mesmo. Nossa, você tem mesmo tutano. Como se chama, pequenino? Eu sou Kimba. Não quero atacar ninguém. Eu sou Marta. Não machucaria uma mosca. Só desço aqui para comer. Agora devo voltar à montanha. A gente se vê. Marta,
É como se Marta e a Montanha Fantasma cuidassem de nós. E assim, Marta e a Montanha Fantasma desapareceram no céu distante. Entretanto, deixaram uma eterna impressão na alma de Kimba. Kimba viu reforçada sua causa: proteger os animais e sua selva da ameaça de extinção. Who's the one who just won't turn and run? Who believes in doing?